O Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro divulgou no fim da tarde de quarta-feira a condenação da manicure acusada de ter matado João Felipe Eiras Bichara, de 6 anos, em março do ano passado. Suzana foi condenada a 32 anos de prisão e responderá pelo crime de extorsão mediante sequestro, seguida de morte e ocultação de cadáver. Seu Heraldo, como é para o senhor em saber que Suzana foi condenada a 32 anos de prisão? Olha, ela poderia ser condenada a 200, 300 anos de prisão, que é o que ela realmente merece. Mas nada disso aplaca a nossa dor. Nós já estamos, não é, com muita dor no coração com a perda de João Felipe. E a família tenta virar mais essa página da história, né? Que nos pegou assim em um momento muito difícil, né? E desestruturou toda a nossa família. É muito triste para todos nós. Foi nessa casa que Suzana trouxe João Felipe já sem vida. 11 meses se passaram e as palavras ainda continuam gravadas na parede da casa. Olha, a gente que vive a vida assim, o cotidiano, a gente sabe que as coisas acontecem de uma maneira assim imprevisível. Nada acontece por acaso. E essa coisa que aconteceu, a gente não tem nem condição de julgar, porque as coisas acontecem de uma forma imprevisível. Uma mulher que faz uma coisa daquela, ela diretamente não estava nem em condição de fazer aquilo que ela estava pensando, porque ela, se ela vem para dentro do município, que ela é conhecida, vir para um hotel, algum transtorno havia na vida dela. Então a gente não pode julgar, mas infelizmente essa lei de Deus a gente não julga, mas a do homem acho que foi feita. Infelizmente ela teve a punição que era necessária ter, porque senão o que seria da justiça se não houvesse esse julgamento e que a condenasse? Eu acho que ela não pensou o que ela fez, né? O que ela ia fazer, né? Eu não sei o caso certo, né? Só que eu acho que pela vida, né? Ninguém pode tirar a vida de alguém. Só Deus, mais ninguém. Você acha que a pena que foi aplicada... É pouco, muito pouco. Porque não tem preço, uma vida não tem preço. Eu acho que a pena foi justa. Mas infelizmente com esse sistema penal nosso no Brasil, talvez ela fique uns 7 a 8 anos presa e vai ser logo solta.